Bom, meu nome é Elídio, eu sou Elídio Elpidio, conhecido aí como idealizador desse evento, DWA Brasil, que na realidade ele não é meu, né? Sem essa galera toda que vem pra cá, o evento não acontece. Resumindo a história do evento, ele começou em 2013, São Pedro da Aldeia, com uns 10, André, Márcio, meu filho Luca, que era pequeno, que hoje tá tomando conta dessa organização aqui. E a gente começou assim, 10, 15 pessoas, no outro ano foram 20 e poucas, um avisou pro outro, no outro ano já deu mais de 30, e aí a gente teve que mudar o local, a gente fez no outro ano, em 2016, em Praia Seca, que deu em torno de 60, 65 pessoas, e isso foi muito legal, um foi avisando o outro, veio gente de fora. Em 2017 foi o boom, foi feito aqui no Náutico, e nós temos mais de 120 pessoas, se não me engano foram 114, acho que 120, são 114 pessoas. Tava muito cheio, tava muito bom. E assim, todo ano o pessoal pede, né? Fizemos 18, 19 em Búzios que não deu vento, pandemia, e nós voltamos no ano passado e estamos fazendo de novo aqui. Bom, meu nome é Rogério Lucena, eu comecei a velejar em 1978, de Windglider, e vi aqui na Lagoa, é uma coisa que me emociona, porque foi o meu primeiro velejo, foi em São Pedro da Aldeia. Eu tenho histórico de Posto 5 em Copacabana, de pegar onda de jacaré, e peguei os altos, áureos tempos da Praia do PP. Velejei nas ondas por 20 anos, tive um acidente, e hoje venho aqui para rever amigos que eu não via também há mais ou menos já 20 anos. É assim, um prazer estar aqui e participar. Não vou velejar, né? Trouxe meu trapézio, mas acho que não vou velejar, está ventando, está um dia excepcional. E foi um prazer estar aqui, encontrar o Paulo, vem Toninho Cunha, pessoal que eu conheço há muito tempo. É um prazer estar aqui. E é gratificante ver esse pessoal todo aqui, cara. A turma já tá lá na água, não sei se dá para pegar, meu amigo lá, a turma já na água. E assim, agradecer as pessoas que apoiaram. A minha família nem se fala, a minha esposa, porque ela que... a força que ela dá, isso tudo que ela faz com a Ju, com as meninas, com as saladas, comidas, pão a metro, etc, e sucos, tudo natural para todo mundo. Mas assim, agradecer a quem vem nos apoiando, a Windy Pra, que ela faz as nossas camisas. Obrigado, Jordana, muito obrigado vocês, Gabriel, por fazer isso pra gente. A Volner, que tá conosco desde o início, então é importante salientar, eles estão sempre nos ajudando. A gente teve o apoio de várias pessoas, né? A gente tem a Fitness também, que é uma academia que fica em Niterói, que nos apoiou. Eu vou acabar esquecendo alguém, mas assim, é muito bom ter esse apoio de todos para poder participar. E agradecer ao Clube Náutico por ceder esse espaço pra gente poder... curtir. A gente tem ali uma coisa importante, que é a segurança das pessoas, que é a Unimed. Então tem a Unimed, tem enfermeiro, tem salva-vida, tem tudo que a gente possa ter segurança, barco, boia, tudo aqui para garantir que as pessoas saiam bem. Só não vou dar um spoiler do ano passado, que você não conhece, o Tuninho é um velejador nosso das antigas. Aí a gente falou o seguinte: pode ir embora a ambulância, pode ir embora o barco. Ele velhinho, ele é um dos remanescentes que foi querer entrar aqui, saiu todo mundo atrás dele, que o bichinho saiu todo tremendo da água, mas foi muito maneiro. E é isso, cara. Espero que esse ano todos gostem e que a gente faça força. E eu quero realmente me preparar para o ano que vem, que vai ser o 10º evento, e é isso que eu quero fazer com que ele seja bem lembrado. Que de repente, quem sabe, vai ser o último, né? Eu não sei, eu já tô meio cansado, mas vamos lá. Bom, prazer, Laureano. Meu nome é Laureano Pacheco, eu sou lá do Rio Grande do Sul, sou de Osório. Vim velejar aí, compartilhar com a família o windsurf aí, um evento que já tem há 10 anos. Nós queríamos muito vir aqui. E aí estamos aí agora, já conhecemos várias pessoas, todo mundo que eu conheço. A gente tem um grupo de windsurf que tá todo mundo, galera do windsurf do Brasil tá nele. E aí marcamos de se encontrar aqui, então é só alegria. E depois hoje o dia também nos prestigiou com esse vento aí, olha só, a lagoa tá top. Bora pra água, sentar o pé aí, curtir aí com a gurizada. Eu sou o Bruno da Juruna Fosse, estamos aqui prestigiando esse lindo evento e a expectativa é grande para curtirmos aqui a união de amigos velejadores. José Euric, vivo em Niterói, sou português,
Estou cá há 10 anos e em 2017 tive a felicidade de conhecer este evento do Elídio. E é maravilhoso esta confraternização, é ímpar reunir pessoas com muita história do windsurf, pessoas entusiastas como eu, e a Branche é uma família que ama o vento e o esporte, e parabenizar muito a família do Elídio por este evento, por esta agregação de todas as pessoas que de ano para ano cresce mais. É pena, alguns já emigraram, mas estão com o coração cá e nós, eu venho com muita felicidade, independentemente dos desempenhos técnicos, porque há muito, como é um esporte individual, algumas pessoas que poderiam estar cá, penso que não vêm pela competição. Isto não é, isto é uma confraternização.